E a nossa amiga doutora Lisandra Reinaldo conosco. Seja bem-vinda. Tudo bem com você, doutora? Obrigada, Júnior. Obrigada, Maria, por mais essa oportunidade de estar aqui com vocês. Obrigado. Prazer. E hoje o tema muito interessante. Eu tenho certeza que você que está aí nas redes sociais, você que está na TV acompanhando a gente de casa, da região metropolitana, vai querer participar conosco. Saiba mais sobre desgastes dentários. Olha só, o desgaste dos dentes, que é tão importante. Eu falo como uma pessoa que teve esse problema, né? Estou trabalhando essa correção, a doutora vai falar sobre isso, mas me parece que é muito comum, né, doutora? Então, existe um desgaste natural, né? Afinal, os dentes é um mineral e toda vez que um toca no outro, com o tempo vai haver perda desse mineral. Então, o desgaste do dente faz parte do envelhecimento, né? Mas hoje todo mundo está na internet, está pesquisando e está acontecendo e chega no consultório, doutor, eu acho que eu estou com bruxismo. Olha, meus dentes estão desgastando. Já chega falando que eu tô com bruxismo. O pessoal já tem até o diagnóstico. Então, eu vim aqui conversar um pouquinho com vocês para mostrar o que é natural, o que não é natural, o que pode ser bruxismo, o que pode ser uma maloclusão, né? E outros fatores que podem estar causando o desgaste dos seus dentes. Então, até para a gente entender, doutora, vamos começar explicando o que é o bruxismo, para quem está em casa compreender, né? Que às vezes o nome acaba dando uma relação com, isso aqui é alguma coisa sobrenatural, né? Então a doutora vai explicar melhor o que é o bruxismo, né? E por que o bruxismo acaba afetando tantas pessoas, doutora? Então, o pessoal entende de bruxismo hoje em dia. Já chega afinado, né? Chega afinado. O que é o bruxismo, tá? É um desgaste, é a movimentação da mandíbula, normalmente num período que você não está vigiando. Porém, tem pessoas que, mesmo de dia, está rangendo os dentes. Olha só. Então, é o ranger, é o deslocar de um lado para o outro, né? Fazendo um movimento de vai e vem, que vai desgastar os dentes. Afinal, quanto mais você usar e quanto mais você exigir dos dentes, você vai causar um desgaste. Tá? Mas isso é um reflexo que eles não percebem. Tá? Eles fazem isso durante o dia. Sem ter a percepção que está fazendo durante o dia. Numa conversa, dirigindo o carro, está lá, um dente no outro, raspando. E à noite você não tem botão liga e desliga, né? Agora eu não quero mais. Se você não consegue controlar durante o dia, você imagina durante à noite. A noite, né? Então, infelizmente, nós temos esse processo muitas vezes à noite. Aí, meu marido falou que eu estou rangendo o dente à noite, né? Ou senão a mãe, eu passo perto do quarto do meu filho, eu estou escutando ele rangendo o meu quarto. Nossa, acontece assim mesmo? Acontece. Né? Então, existe esse tipo de pergunta, né? Olha, ele está rangendo, como a gente já tem que pôr placa, ele é criança ainda, né? Por que esse ranger dos dentes? Então, vamos conversar um pouquinho sobre isso. Perfeito. Vamos começar sobre a criança? Vamos falar sobre a criança, que é muito importante, que geralmente mãe, pai está sempre atento e percebe. E eu vou falar uma situação, doutora, enquanto criança, me lembro minha mãe me corrigindo, né? Que eu gostava do barulhinho, doutora. Eu ouvia aqui, e minha mãe, como você falou, ouvia também, falou, para de fazer isso, para de fazer isso. Por que a criança tem, então, esse ranger? Na idade, logo depois que nasceu o dente, o primeiro molar, que são 6 anos, de 6 a 8, 9 anos, faz parte da fisiologia esse desgaste. Olha. Então, muitas vezes a mãe vai lá e preocupada, tá? Mas não fiquem preocupadas, lógico, né? Leve para o dentista para fazer uma avaliação. A gente está falando, não fique preocupada dentro de um padrão normal que nós sabemos avaliar. Os pais não estão preparados para fazer essa avaliação. Então, percebeu que seu filho está rangendo? Leve sim no dentista, vamos lá acompanhar. Mas não fique desesperada, tá? Sim. Pode ser algo totalmente fisiológico naquela idade. Dos 6 aos 9 anos, isso pode acontecer de uma forma natural, sem ter preocupação de colocar um aparelho ou uma proteção, né, durante este período. Perfeito. É comum as crianças apertarem um dente? É diferente, né? Você raspar um dente do outro e você apertar. Isso. Um é o paciente que a gente chama de apertador, né? Aquele paciente que trava. E o outro é o paciente bruxista, tá? Outra coisa que pode levar a bater esses dentes é a respiração bucal.
Olha. A criança, ela não respirando pelo nariz, ela vai ficar com a boca aberta. Sim. E ela está dormindo, está com a boca aberta. De repente, ela vai engolir a saliva e ela bate. Ela vai fechar e como ela está com a boca totalmente aberta, ela fica perdida na hora de fechar e pode acontecer esse barulho. Uhum. Então, a respiração bucal é muito importante para os pais. Prestarem atenção na respiração bucal, procurar um otorrino, muitas vezes também o dentista, tá? Porque o ortodontista ele vai dar uma olhada nisso, porque a respiração bucal tem comprometimento da arcada dentária, mas desobstruir as vias aéreas superiores é importantíssimo nessa fase de crescimento, tá? Então, meu filho tem rinite, difícil, né? Mas o otorrino vai orientar para pingar medicamentos nas narinas para dormir, para ver se diminui um pouco, abre, né, as vias respiratórias para que ele consiga respirar melhor pelo nariz. Então, isso é importante, gente. Eu acho que é um pontinho aí que vocês devem lembrar, conversar. Né? Eu sou vó, né? Vou falar para minha filha. Ou vou falar para minha nora, né? Por quê? Porque a respiração bucal causa atrofia nos arcos, causa problema, inflama mais a garganta. Então, se tiver obstrução, é interessante desobstruir o mais cedo possível. Mas vou fazer cirurgia de adenoide no meu filho? Ela vai regredir. Eu sei, mas você vai ficar esperando quanto tempo regredir? Né? Quais as consequências disso? Mas vou pôr meu filho em cirurgia? Cada caso tem a sua indicação, né? Mas confie na opinião do médico e do dentista em relação a isso. Perfeito. Participações, estamos ao vivo, 991411048, 2534-1234. Você participa também através do nosso TikTok, escrevendo lá nas mensagens. Quer fazer uma pergunta para a doutora? Fique à vontade, no Instagram, no YouTube e também no Facebook. Pois não, Maria? Tem perguntas, tem abraços também aqui, mensagens carinhosas para a doutora. A Rosiane está aqui no YouTube. Doutora Lisandra, minha querida patroa, uma das melhores dentistas de Piracicaba, sempre atendendo seus pacientes com dedicação. Ela é uma fofa. Essa é minha companheiraça, né? A gente tem que... Ela é minha equipe, ela é meu braço direito e esquerdo. Rô, muito obrigada. Que bom. Legal. E a Raquel também está aqui. Minha querida dentista que amo muito. Que orgulho, sou grata. Ela conseguiu tirar meu medo, super profissional, muito humana, a melhor dentista, muito dedicada, nos deixa tranquila, super recomendo. Raquel, olha que depoimento lindo. Te amo, você é uma fofa, muito obrigada por toda essa recomendação, por todo esse relato. Doutora, tirar o medo né, de uma pessoa que tinha esse bloqueio de ir ao dentista, de cuidar da sua saúde bucal, isso é muito significativo, né? É difícil. Você vê pessoas sentando na sua cadeira na luta. Olha. Na luta. Então, conversar, mostrar, passar confiança, aceitar o limite do paciente. Né? Eu acho que o limite do paciente é tudo. Né? Você tem que aceitar esse limite, você tem que ver esse limite e trabalhar isso. Né? Então, a gente não trabalha restauração 15 minutos. Sim, né? Sim. Você tem que trazer o paciente, conversar com ele, mostrar o que você vai fazer. Muitas vezes você não faz isso só na criança, você faz isso no adulto. No adulto também, né? É o modo deles confiarem em você. Sim. Né? E acolher o paciente realmente no consultório, sentir a dor dele. Porque ele tem dor, sabe? Claro. Mas ele muitas vezes não vai porque tem medo mesmo. Tem o medo, né? Mas, doutor, isso é muito interessante, porque daí a gente está falando, né? Não do caso de não tratar, porque a pessoa ela vai tratar, né? Mas ter essa delicadeza do entendimento da profissional com o paciente, isso é muito importante, pensando que acaba virando um sacrifício muito grande ao dentista, quando, na verdade... tem que ter até essa questão de cuidar, né, do prazer de cuidar. Vou ao dentista para cuidar da minha saúde, mas também para cuidar da minha aparência. Quer dizer, a pessoa que tem medo, ela não consegue nem pensar nisso, né, doutora? Não consegue. Olha. E muitas chegam chorando para você.
Né? Você recebe elas chorando. Chorando. Elas vêm, elas sentam na sua frente, você começa a conversar e tem paciente que chora. Sim, eu não consigo. Eu estou já num estado crítico. Eu tenho dor, mas eu não consigo. Né? Hoje, lógico, a gente abraça esse paciente, traz esse paciente para a gente. Tem casos, gente, que precisa ir para outros tipos de tratamento. Parceiros para poder para fazer tipo de anestesias diferentes, sedação. Há necessidade, né? Esses pacientes existem. Existem, né? Eles não podem ter vergonha de nos procurar. E deixar de tratar, né? Exato, não pode. Né? Doutora, a senhora falou uma coisa muito legal também, que é esse trabalho multidisciplinar. Então, você está falando dessa situação com uma pessoa que tem muito medo e, de repente, ela pode ter um apoio multidisciplinar de outros parceiros da área da medicina. Assim como a criança que vai com a mãe leva a criança ao consultório, e como você falou agora há pouco, você reconhece que a criança tem uma dificuldade de respiração. Sim. Então, um parceiro multidisciplinar é o otorrino, indicação da senhora para o otorrino, correto? Correto. E essa parte de bruxismo também vem muito do otorrino para a gente. Olha. Não só o bruxismo, como também a disfunção, o estralo que a gente fala, a disfunção, né? De ATM, dores miofasciais. Muitos otorrinos acabam passando para a gente, né? Muitos acabam mandando... normalmente não existe uma especialidade real nessa área de dores miofasciais, tá? Então, muitas vezes os médicos acabam mandando para o bucomaxilo, né? Mas o bucomaxilo, para mim, assim, a gente trata, o bucomaxilo é a última área, tipo, já fizemos de tudo, agora não tem mais jeito. Esse estalido tem que colocar realmente ir para uma cirurgia, tá? Para uma artroscopia. Aí vai para o bucomaxilo. Então, tratamento da articulação está relacionado muito com a ortodontia, muito com a prótese. Tem profissionais que estudaram para isso, né? Então, que tem uma parte forte na disfunção de ATM, tá? No livrinho da Uniodonto. Perfeito. Tem profissionais, estão escritos os profissionais lá que têm essa facilidade, que fazem esse tipo de tratamento. Apto para o tratamento, né? Para a área de dores articulares, estalidos e tudo. Muito bom. Mais participações? Pois não, Maria, diga. Vamos lá, olha o pessoal assistindo de Rio Claro. A Muriel até mandou uma foto linda. Não é o pôr do sol, mas é o amanhecer lá em Rio Claro hoje, né, Muriel? Que lindo também. Olha que foto bonita aí. Obrigada, Muriel. Abraço a todos nos assistindo de Rio Claro. E ela quer saber, doutora, ela comenta o seguinte, ó, o Rafael, meu marido, de 2 anos para cá, começou a ranger os dentes durante o dia. Dormindo, ele não range, mas durante o dia range muito. O que pode ser, doutora? É comum essa situação? Então, ranger dentes, tá? Pode estar atrelado ao estresse. Então, durante o dia, gente, muitas vezes você começa a prestar atenção se é um dia que ele está mais nervoso, mais estressado. Atarefado, estressado. O pessoal falava assim, dor de estômago, estou tão estressado que dá até dor de estômago, né? O pessoal falava, virava, mexia, falava, até deu uma diminuída agora, porque tem outros tratamentos, estou tratando. O estresse pode causar o apertamento, tá? É fácil. Se você fizer, alguns exercícios podem causar o apertamento. Vai levantar peso. Vai para a academia e levanta peso. A primeira coisa que você faz é o quê? Apertar o dente, é verdade. Você sabe o que acontece comigo quando eu aperto os dentes? Quando eu passo num buraco. Eu vou cair no buraco, só de lembrar já apertei. Com o carro, né? É uma reação reflexo. É um reflexo. Né? E muitas vezes de estresse também, tá? E aí, na odontologia era fácil, né? O paciente está com depressão, está com um monte de coisa, toda voltada para a parte psicológica. Não. Vamos lá, vamos conversar com um neurologista, vamos passar para um psiquiatra, vamos entrar com uma medicaçãozinha. Gente, vou contar uma novidade para vocês. O melhor é o que está saindo nas pesquisas agora, tá? Pesquisas recentes. Vários tipos de antidepressivo tem como feedback o aumento do bruxismo e do apertamento. Sendo que a gente antes estava mandando para eles para a gente diminuir a ansiedade e o estresse.
está provocando bruxismo alguns antidepressivos. Isso já está na literatura, já está sendo estudado e já tem todo, aqui não vale para, mas já tem todo um mapeamento, o porquê que eles estão causando esses apertamentos e o bruxismo com o uso de antidepressivos, tá? E para nós nós estávamos achando que a gente estava ganhando, né? Sim, estresse, vamos segurar o estresse desse menino, vamos mandar, vamos conversar com o neuro, vamos falar com o psicólogo, E aí veio esse retorno para a gente. Isso é novidade, doutora. É coisa nova. Porque, na verdade, doutora, então, a grosso modo, né, avaliando o bruxismo, ele acaba não sendo uma reação, mas ele não é, ele vem como um alívio. Quer dizer, quando eu aperto os dentes, se eu for avaliar isso, eu vou segurar o carro para não cair no buraco apertando os dentes. Parece que o corpo reage como se fosse um lugar de escape. Para escapar o estresse tremendo, aperta o dente. Seria isso. Olha, é uma válvula de escape. Uma válvula mesmo. De escape. Meu Deus. Bom, e aí o que eu falo para os meus pacientes? Vamos para a academia sem apertar o dente na hora de levantar peso, mas vamos para a academia, vamos queimar, o que nós vamos fazer? Nós temos que liberar esse estresse de alguma forma. Essa energia, esse estresse. Né? Eu até brinco, falo assim, olha, se não dá para ir para a academia, sabe, um saco de boxe, põe lá com uma luvinha, né? Sabe aquela pessoa que te encheu o saco o dia inteiro? Vai ali, ó. Foto. Dá uma descarregada. Porque mas o que a gente faz mesmo é o uso da placa, né? A placa é uma proteção, porque a placa ela aumenta novamente a sua dimensão, a sua altura. Tá aí a placa. Né? Então ela vai aumentar. Rígida, né? A gente aumenta a sua altura, né? Fazendo com que essa nova altura coincida com o ponto de relaxamento muscular. Certo. Então a gente dá uma enganada no organismo. Doutor, deixa eu aproveitar e perguntar para a senhora. Essa placa está sendo colocada na parte superior. A minha placa é na parte inferior. Eu ponho na inferior. Eu trouxe a foto da superior, porque eu Mas tenho isso foto. influencia alguma coisa? Não, é a mesma coisa. É a mesma coisa. Só que a inferior, eu trabalho eu trato não só do bruxismo, como eu também trato a disfunção de ATM, tá? Certo. E para a disfunção de ATM, o uso da placa 24 horas. Olha. Tá? Por quê? Porque eu preciso reequilibrar toda a musculatura e preciso ver um novo posicionamento mandibular. Tá. E para isso, eu tenho que estar com a placa 24 horas. Você está com o braço machucado, né? Estou com o braço machucado. Pôs a tala. Você não vai pôr a tala só para dormir. Tá? Exato. É mais ou menos assim que a gente pensa na placa. Durante a vida toda? Não, gente. 4 meses. Né, a média de uso para a gente poder fazer uma avaliação do que pode estar causando, fazer todo o tratamento para que a gente possa liberar para usar só à noite. Aí só tira para comer, doutora, para se alimentar. Nos primeiros 4 meses só tira para comer. Tá? E aí eu faço a placa inferior. Ela é mais estética e não atrapalha tanto na fala. Tá? Porque eu sou professora, Lisandra. Como que eu vou dar aula falando desse jeito? Hoje veio uma e falou assim, doutora, a minha chefe já está tirando sarro de mim, fala que eu falo que nem uma vozinha velha. Ela falou de engraçado. Eu estou parecendo uma velhinha falando. Falei, não, calma, vamos lá. Por quê? Você usa embaixo. Se embaixo ela já está tendo essa dificuldade, em cima, né? É muito mais. Mas vamos voltar em relação ao desgaste dos dentes, gente. Nem tudo é bruxismo. Era isso que eu vim falar aqui, exatamente isso. Vocês chegam desesperados. Olha aqui, ó. Isso aqui, ó. Tá vendo a perda? Né, de dente? Você tem um dente aqui, de repente você perdeu toda essa ponta. Acontece com todos os dentes, doutora? É isso? Tem casos que são em todos os dentes. Nossa. Tem casos... Gente, perdeu o dente e repõe dente. Vocês entenderam? A resina está aí para isso. Tá? Perdeu o dente, quebrou. Tá? Vai para o dentista e repõe isso. Mas o meu dentista falou que tem que restaurar desde lá de trás. Sim. Todos? Você vai subir desde lá de trás. Olha. Porque você tem que voltar à altura aqui da Alinhar frente. Todos, né, doutora? Você tem que dar altura, senão volta a quebrar. Né? Em muitos casos, tem pacientes que a gente trava 4 pontos, superior, inferior, tá?
com coroa, para não perder mais altura. Olha. Porque perdeu a altura, quebrou na frente. Entendi. Entendeu? Ele vai forçando e vai para frente. Olha. Isso no bruxismo, tá? Ah, mas eu estou quebrando só esses daqui da frente. Pode ser outra coisa. Rói unha. Você está roendo. Eu tinha um paciente que roía só de um lado. De um lado estava assim. E subia? De um lado que ele tinha um desgaste aqui assim, ó. Aí eu olhava para ele e falei, não. Aí eu olhei para a unha dele. Você vai ter que parar de comer unha. Eu não consigo, doutora. Falei, eu vou restaurar, vai quebrar. Porque a resina não aguenta. Não aguenta a questão da unha. Ah, mas não consigo. Falei, tá bom, eu vou restaurar. Tá? Sempre. Quebrou o dente, repõe o dente, refaz o dente. Não deixa a coisa correr, tá? Eu acho que tem uma foto que é bem impactante, acho que foi a primeira que eu coloquei para vocês aí. Essa também. Olhe só a transparência daqui. Nossa, atrás sim. não tem mais dente. Atrás, isso daqui tem uma espessura, tá? A dentina daqui já saiu, só tem esmalte do lado de dentro, do lado de fora, porque o lado de dentro, os dentes de baixo já quebraram tudo. Já quebraram todos, olha só. Olha aqui já comeu. Sim. Aqui também já perdeu a altura. Então, são casos que a gente refaz inteiro. A gente sobe a altura desde lá de trás, né? Arco superior e inferior, muitas vezes os dois. Tem casos que agora, são olha esse. Essa situação, por exemplo, que tá... Volta só rapidinho anterior, só para perguntar para a doutora. Doutora, essa situação aí, ele começa a ter a dicção prejudicada, a própria língua, porque a gente está vendo aí pontas no dente, né? E a embocadura, assim, né? Já está fechando totalmente desigual. Já. Pode prejudicar o termo que a senhora falou. Isso. A última foto, a penúltima foto e a última foto, vai mostrar, isso daqui vai diminuindo a altura da sua boca, tá? Aumentando, sabe o quê? Essa ruga aqui, ó. Olha. E essa daqui, ó, o bigode chinês. O bigode chinês. E olha, às vezes está ligado olha só, com os gente. dentes, doutora. O bigode chinês, às vezes pode estar influenciando. Esse aqui, gente, é ortodontia, que não foi feita. Tá? É um paciente que sempre mordeu topo com topo. Topo com topo. É bruxismo? Provavelmente. É lógico que eu estou mostrando um fim, né? Sim. Não. Esse caso é uma mordida a topo que o paciente chegou. E tem casos também, esse daqui está associado provavelmente com a classe 3, tá? Provavelmente não. Está associado com a classe 3. Tem casos que os pacientes não têm mais dente posterior, gente. Nossa. E aí? Você vai comer aonde? Você só come na frente? Doutora, pode prejudicar a pessoa que tem... Eu, por exemplo, tenho mania de comer só de um lado, mastigar de um lado só. E na maioria das vezes não percebo, eu sempre mastigo do lado esquerdo. Não sei porque eu sou canhoto, não sei se é isso, mas eu mastigo só do lado esquerdo. Às vezes eu jogo pro direito. E eu acho muito estranho mastigar do lado direito, mas eu vejo que eu me esforço. Então, quando eu lembro, eu estou mastigando do lado direito. É comum isso? Vai na academia e faz musculação só com o braço esquerdo. Vou ficar meio estranho. Aí depois você vai pra praia sem camisa. Mas malha bem o braço esquerdo. Pra ver como é que fica depois, né? Só o braço esquerdo. Tá? É isso também? Você cria esses hábitos, tá? Provavelmente, esses hábitos sempre vêm por algum motivo, tá? Olha, aqui esse paciente também, ele tem mordida a topo, né? Sim. E aí vai desgastando os dentes, né? Muitas vezes, o paciente tem alguma dificuldade aqui. Tem um dente que dói. Sim. Começa assim. Tem um dentinho aqui que e dói. Não tem nada. Não. Só tem... aquela sensibilidade. Sensibilidade. O dente está torto, então ali não é confortável comer. Né? Normalmente tem um desconforto daquele lado. Muitas vezes um leve giro já é o suficiente para bater ponta de cúspide com ponta de cúspide. E o cérebro já fala assim, esse lugar é ruim, ele não é eficiente. E aí ele se adapta. Você joga para o eficiente. Olha, o que é isso, tá? gente. Então, você vai para o lado eficiente. O organismo não gosta de nada ineficiente. Tá? Automaticamente ele já muda pro outro automaticamente lado. O cérebro já fala assim, esse lado aqui não é bom, o outro aqui lado. Eu gasto mais energia, lá eu gasto menos. Pode ser que acontece comigo aqui. Doutora,
Vamos para as participações, que a Maria falou que está cheio de participações. Vamos lá, então. Aqui. Vai lá, tudo bem, Maria. vamos tirar as dúvidas. Muitas vezes, tirando as dúvidas, é mais interessante do que... Sim, tem dúvida, tem abraço também. A doutora é muito querida, né, obrigada, doutora? gente. Olha aqui a Marineuza. Olá, Neto e Maria, é sempre um prazer acompanhar o programa Região Piracicaba agora. Hoje, com a participação da doutora Lisandra, uma dentista comprometida com seus pacientes. Ela é a minha dentista preferida. Meu respeito e admiração para essa profissional tão competente. Um abraço da Marineuza. Ela vê vocês todos os dias, tá? Porque eu sei porque ela me falou. Má, obrigada. Um beijo para você. Já vou mostrar os outros abraços, vou mesclar com as perguntas, tá, gente? Tem bastante. O Leandro, ele tá fazendo um comentário aqui, ele quer saber se isso é assim mesmo. Doutor, ele dá boa noite, boa noite. É verdade que os dentes de hoje são mais fracos que os de antigamente? Tanto a força muscular quanto a força dos dentes em si. Antigamente se chupava a manga descascando com os dentes. E a cana? Cana, né? Cana com os dentes. Hoje em dia, tudo, né? As comidas são mais macias, mais moles. Isso é uma reflexão pertinente do Leandro, doutora? Não, Leandro. Os dentes continuam com a mesma estrutura, tá? Se você for pegar ossadas pré-históricas, você vai ver os dentes totalmente desgastados, tá? É um processo natural, como eu comentei com vocês. Existe um desgaste natural, certo? Alimentos mais duros levam a maior desgaste. O que acontece é que, tanto que você via que antigamente, as pessoas acabavam, não por causa disso, mas as pessoas acabavam perdendo os dentes muito cedo. Né? Então, essa comparação ainda não dá para a gente fazer. Não é uma lógica direta, tá? Os dentes continuam os mesmos, né? A estrutura dentária é a mesma, tá? Faz parte de um desgaste natural. Quanto mais a gente usa, mais desgasta. Usar de forma eficiente, né? Leva os dentes acaba você tendo dentes mais longínquos, com mais durabilidade, tá? Agora, se você tem maloclusões, você tem problemas com cáries, aí a resina, gente, a amálgama antigamente durava muito mais tempo que a resina de hoje, tá? Aquela prateadinha, né? A prateadinha eu tenho até hoje. Durava 40, 50 anos. Tá? Mas a minha... Não, tudo bem, algumas davam infiltrações, tá? Mas a resina não dura de 3 a 5. Olha. Entendeu? Então, a gente... E com os desgastes, né? Ela também desgasta. Então, a gente tem que sempre recuperar. Desgastou, vai para o dentista, aumenta novamente, tá? Tem que tratar o quanto antes, isso. Doutora. Desgastou desse dente, vai ficar mais alto? Não, vai ter que fazer dos dois lados, gente. Tá? Vai ter que recuperar. Bom, pois não, Maria. Vamos mais. Olha a dona Cida também assistindo a gente. Maria, manda um abraço para Lisandra. Diga que foi a Cida telefonista da FOP. Ai, Cida, saudade de você. Toda a minha formação, né? Ela estava lá, uma mãezona para nós que não somos daqui, né? Sim. Então sempre tem uma que a gente tem todo o carinho. A Cida sempre foi muito querida. É uma querida. Também com a gente aqui a Vanessa, fazendo uma pergunta, né, Vanessa? Doutora Lisandra, boa noite, Maria Neto, a todos. Tantos casos conhecidos na odontologia, bruxismo, etc. No caso do palato alto, tem a ver com a formação da arcada dentária ou tem influência da fala? Conheço casos, diz a Vanessa. Vamos lá, tem mais a ver com respiração bucal. Olha. Tá? O palato estreito e alto, você pensa. O ar tem que passar por uma via, certo? Nós temos no palato, deixa eu pôr aqui, tentar mostrar para vocês. Eles são unidinhos, tá? Você tem o lado esquerdo e o lado direito, tá? E aqui no meio, na criança, o que nós temos? Lembra da sutura? Sim, aquele... A moleira, tá? Nós temos ali no meio, só que não daquele tamanho, é só um fiozinho, tá? Que fica ali até os 13, 14, 15 anos, certo? Nós temos um potencial de crescimento que está lá registrado dentro das nossas células, tá? Então, o céu da boca foi feito para crescer. E essa suturazinha foi feita para expandir, tá? Tá. Então, vamos lá, pensar.
Vou respirar pela boca, nossa língua fica onde? Embaixo. Embaixo. Não está fazendo força em cima. Ah, você lembrou do meu filho agora. Dei uma aula para ele outro dia, que ele está fazendo medicina, acabou de sair da pediatria. Mãe, negócio de... Aí ficou meia hora nós dois conversando sobre isso. É uma área muito gostosa, então eu vou resumir aqui, porque é muito gostosa. Tá? Então, na hora que você respira, vira um canal de ar. Esse canal de ar vai fazer pressão para onde? Se entra ar, vai dar pressão. A pressão é para cima. Para cima. Tá? Então, o crescimento, em vez de ser para a lateral, é um crescimento. Vai subindo. Isso. Olha. Tá? Então, isso faz parte do crescimento e desenvolvimento dentro das más condutas, né? Que nós fazemos com que o meio se submeta. Pois não, Maria. Aqui no YouTube também o pessoal comentando, mandando mensagem. A Neide está dando parabéns. Parabéns, doutora, das minhas filhas, Maria Fernanda e da Gabriela. Já morrendo de saudade. A Neide está mandando aqui. A Raquel, doutora, a senhora me passou muito segurança, é meu anjo, a Raquelzinha. Aí a Neide, sempre muito atenciosa. E a Elaine, doutora Lisandra, melhor dentista, cuida de mim e de meus filhos, super dedicada. Só agradecer essa querida pessoa. Eu vou quase chorar aqui. Muito obrigada, gente. Muito obrigada. Eu fico emocionada. Bem emocionada mesmo. Que bom. São 34 anos de odontologia já. Né? Que beleza. E já tratei criança, que já é mãe, que já está trazendo filho adolescente. Estou ficando velha, gente. Nada. Doutora, o Marcelo, que é da Biogrupo Unidas, ele que é do Memorial Planos, que tem parceria com a Odonto, acabou de me falar aqui com o pessoal de Hidracena, né, Marcelo? Perfeito. Olha lá, o pessoal de Hidracena tá mandando um abraço, falou, olha, a doutora fala muito bem, nós estamos aqui acompanhando, né? Aliás, um abraço para todos de Hidracena, tá elogiando. Roberto, Alberto e Aleda. Isso, um abraço para vocês. Doutora. Muito obrigada, um abraço para vocês também. Quando precisarem, nós estamos aqui. Isso aí. Fala, Maria, pois não, diga. Olha, você também pode mandar a sua dúvida aqui para a gente no 991411048. Deixa eu só posicionar a próxima pergunta aqui que está chegando. Você é sempre muito bem-vindo. Agradecer o pessoal que está assistindo a gente pelo YouTube, pelo Instagram, pelo Face, pelo TikTok também. A Júlia, doutora, está assistindo. Boa noite, Neto, Maria e todos do programa Piracicaba. Hoje consegui assistir ao vivo. Geralmente vejo a reprise das 23, mas estou sempre ligada. Obrigada, Júlia. Maria pergunta para a doutora se é verdade que escovar os dentes com escova dura pode desgastar os dentes. Boa pergunta. É relativo. Eu não gosto da escova dura, tá? Mas eu gosto de escovar com uma escova média. Mas isso sou eu, tá? Na região, eu não estou com nenhuma foto aqui de dente, mas na região baixa, bem pertinho do dente e a gengiva, é uma região que nós temos pouco esmalte, tá? E normalmente nós temos uma retraçãozinha da gengiva. Quando essa gengiva sobe um pouco, essa parte já é da raiz. Uhum. E essa raiz não tem proteção de esmalte. Ela nós chamamos de cimento, tá? O odontológico. Então, essa região essa estrutura é bem mais porosa. Então, pacientes que têm retração de gengiva têm que tomar muito cuidado com escovadura nessa região, tá? Por quê? Porque vai dar uma erosão. Porque essa região é de raiz e essa raiz não tem proteção de esmalte. Ah, doutora, mas você falou que gosta da média. Gosto, principalmente para escovar aqui atrás. Uhum. É uma região que acumula muito tártaro. Tá? É verdade. Então, às vezes a macia, você não ganha. Assim, retira o tártaro, né? A gente vive correndo, né? Você pensa que a gente também não corre para escovar dente? Corre. Não escova tudo do jeito que tinha que ser toda hora, não. Então, tem hora que eu vou... Eu tenho duas, tá, gente? Eu tenho a mais macia e é um pouquinho mais dura, mais média, tá? Para pegar dessa região, tem hora que vai ela mesmo. Tem que ser para ajudar a tirar o tártaro, né? Assim. Converse com o seu dentista. O seu dentista, ele pode fazer a avaliação para você. Chega para o dentista e fala assim, olha, eu já experimentei essa escova, né? Posso usar essa que eu gosto mais? Ele vai olhar. Se você tiver retração de gengiva,
ele vai falar para você usar a mais macia, tá? Então, eu acho que o dentista que te acompanha é o melhor profissional para te orientar, né? Eu posso falar, posso dar ideia, mas eu não te acompanho. Então, é importante você conversar com o seu dentista para que ele te oriente com o formato dos seus dentes. Perfeito. Doutora Lisandra Reinaldo veio aqui conosco, bater um papo daquele cirurgião, dentista cooperado odontodonto. É sempre uma aula, sempre de muito agrado aqui com o público que participa, elogia, porque realmente é uma aula, eu acho que é isso, a medicina, a odontologia, ela tem que ter essa comunicação, né, doutora, que chega para as pessoas. E aqui na TV a gente vê isso imediato, as pessoas querendo saber mais, né? Com isso é a prevenção, né? É a medicina, a odontologia preventiva, que é ótima, né, doutora? Sim, porque a prevenção, como eu vim falar numa outra entrevista, a prevenção é para a vida inteira. Cada passo você está prevenindo um problema. Cada idade. Só uma criança faz prevenção. Não. Até quando você está com dentadura, você precisa de prevenção. Exatamente. Doutora, muito obrigado, viu? Gente, muito obrigada por essa oportunidade novamente, viu? Muito bom. Muito obrigado. Em breve estaremos juntos novamente aqui. Obrigada, gente. Obrigado. Uniodonto no programa Região Piracicaba agora. Olha, e a doutora está fazendo um convite para todos também. A doutora está trazendo para a gente essa palestra que é entrada gratuita, né, doutora? Cuidando de quem cuida. Autismo, vai ser dia 9 de abril, amanhã, às 19h30, quinta-feira. É palestra presencial e gratuito, tá? Vai ser no restaurante Monte Sul do Centro, que fica lá na rua Santo Antônio, 710. A Rebeca Pascoal é ela a palestrante, doutora? Ela é a palestrante. Gente, eu vou pedir, assim, rapidinho. Claro. O que nós temos observado são pais de autistas precisando de cuidado. Esses pais, muitas vezes, estão já em estado de depressão profunda. Tem acontecido casos tristes em relação a isso, né? E eles se sentem sozinhos. Então, se você conhece pais de autistas, levem para a palestra. Vou dizer uma coisa, eu sou mãe de autista, tá? Então, estou passando para vocês, nós vamos passar para vocês um pouco do que a gente passa. E um ajuda o outro, né? E essa palestra é um pouco sobre isso. É tirar um pouco da culpa que a gente carrega, né? É tirar essa culpa. E é sobre isso que nós vamos conversar. Como a gente pode se ajudar? Como tirar essa culpa das nossas costas? Como uma pode ajudar a outra? Olha, aquele profissional ajudou nisso. Mas, gente, eu não posso pagar profissional nenhum, não tenho condições financeiras, me culpo, meu filho não vai melhorar, não vai ter uma melhora em algum contexto. Não, gente, a outra ali, olha, comigo ele estava fazendo isso e eu fiz aquilo. Né? Quem sabe você fazendo isso também, né, não melhora? Teste. Né? Na hora que ele estiver entrando em surto, leve para um local melhor, mais fechadinho. Né? Essas experiências podem ser trocadas. E é sobre isso que nós vamos falar nessa quinta-feira, né? Porque já o autismo está aí, né? Os diagnósticos vêm surgindo, e é difícil, gente, é difícil estar sozinho. Então, é para todos nós darmos as mãos, conversarmos e uma ajudar a outra, um pai ajudar o outro. Né? É só chegar, doutora, não precisa fazer inscrição, nada? Nada, só chegar lá, estamos esperando vocês, entra lá, eles vão te dar um papelzinho do restaurante, se quiserem jantar, está lá à disposição, mas não há necessidade de nada disso, é só chegar, e lá no fundo tem um local de palestras, nós vamos estar lá recebendo todas vocês. Excelente, agradeço, gente. Muito bom, parabéns, doutora. Doutora, excelente iniciativa, de suma importância, parabéns também ao Monte Sul, né? Ali junto nessa parceria, excelente. Parabéns, viu, doutora? Muito obrigada. Preciso agradecer a Rebeca, ela trabalha no centro de reabilitação. Voltado para autismo, né? Nós temos o centro de reabilitação, que atende crianças até 6 anos de idade, né? Temos o projeto Samuel, que também atende crianças até 6 anos de idade, porém, a demanda é muito grande, gente. Então, a gente sabe que todas nós precisamos de ajuda. Perfeito. Nem profissionais capacitados nós temos em quantidade, para a quantidade de autismo que está sendo
está diagnosticado, né? Para tratamento, para acompanhamento. Obrigada, gente. Obrigado, doutora. Valeu. Agradeço Parabéns pela oportunidade. Muito obrigado. Está comentando da doutora, que ela é maravilhosa, né? Depois a gente vai mandar tudo para a doutora, essas mensagens. E o Leandro está aqui, ó. Esse quadro da Uniodonto é muito importante. Quando você ouve uma informação na internet, temos que nos certificar se é verdade ou não. Internet é muito mais, temos que tomar muito cuidado. Ninguém, parabéns, né? Parabéns. A Vanessa Valeu. também adorou, né, Vanessa, sobre... a gente vai falar da palestra agora. A Vanessa adorou a respeito da palestra, né, Vanessa? É um tema realmente muito importante. A gente vai compartilhar nas redes sociais também, para mais gente ficar sabendo.